meus olhos. Concessão pública não é transporte de massa, tá? E é assim que o estudante, a mãe, a vovó, o vovô, olha lá, ó, você que é do Brasil, veja como é que o prefeito Eduardo Paes quer dar para o turista. Nós que somos brasileiros, que moramos aqui no Rio de Janeiro, que pagamos impostos, a gente não tem aqui, ó, somos desrespeitados toda hora. E ainda te digo mais, motorista de ônibus também, coitado, passa maior sufoco, trocador, a mesma coisa. É uma realidade muito difícil. Essa é a realidade que a gente tem que rir na cara do prefeito Eduardo Paes. Fora Eduardo Paes. Isso aí, ó. Essa aqui é a realidade. Ó, ninguém sem conforto paga-se uma tarifa modal, como aconteceu lá no pontinho de Santa Teresa. Entendeu? Que é o que as pessoas querem e eles querem, não querem, querem privatizar. Esse que é o serviço público. Mas sabe por quê? Porque são as empresas particulares de ônibus que bancam as campanhas políticas. Essa que é a realidade. Essa pouca vergonha.